Será que existe luz no fundo desse túnel? Olha, gente, eu acredito que sim, mas tem que haver um complemento e esse complemento foi que fez toda a diferença. Então, no vídeo de hoje, eu vim compartilhar com vocês a minha experiência com um perfume que eu considero como sendo um dos perfumes que menos me empolgaram em 2020, porém. Somente usando outro produto é que ele conseguiu ter uma performance melhor na minha pele. Então eu peço que você não esqueça de deixar o seu joinha, de compartilhar esse vídeo e eu quero te convidar a se inscrever aqui no canal porque todos os dias tem conteúdo, todos os dias no mínimo tem dois vídeos onde eu trago dicas, onde eu trago algum tipo, né? De informação a respeito da perfumaria nacional e importada, tá? Então se inscreva, clique no sininho para receber todas as notificações, porque, como eu já disse, pelo menos duas vezes ao dia você vai ter conteúdo aí na sua casa e eu acredito que um deles vai te interessar. Bem, gente, é o seguinte: alguns perfumes em 2020 criaram expectativa em mim? Criaram, lógico. E acredito que em muitos de vocês aí do outro lado. Só que teve alguns lançamentos em específico que me deixaram assim, muito animado quando eu vi o lançamento. Só que quando eu recebi o produto, quando ele chegou, eu fiquei extremamente decepcionado. Porque o cheiro muito. a fixação muito. E eu não gostei, porque eu não sou obrigado a gostar de tudo. Eu acho que quando a proposta é uma, você tem que entregar o que você né, promete. E esse daqui prometeu muita coisa, o comercial era lindo e falava que era reluzente, que era isso, que era aquilo. E eu criei a expectativa. Qualquer ser humano cria, né? E a embalagem, lindíssima. Eu amei a embalagem. A embalagem, por sinal, nota 10, viu? Mas assim, o perfume, gente. Me deixou muito triste, que é o Lyra, tá? Da Eudora. Olha só, eu acho que eu usei ele umas duas vezes só e tô quase acabando o bichinho, porque eu dou-lhe muita borrifada. Eu acho ele muito. Ai, enfim, né? Aí eu peguei e disse, cara, o cheiro dele não é ruim. Ele tem um cheirinho muito gostoso. Mas como é que eu vou fazer esse bichinho fixar na minha pele? Aí eu estava lá visitando o site da Lojas República, né, de São Paulo, que é maravilhosa, que faz aquelas, né, queimações exorbitantes. Eu acabei adquirindo o hidratante do Lira, que é essa bisnaga aqui, gente. É de 150 ml. Paguei baratinho, parece que eu paguei 16 reais. Estava na promoção lá no, né? Na loja República. Gente, quando chegou aqui, eu disse: bom, eu espero que esse hidratante não seja aqueles típicos hidratantes que não tem cheiro de nada, né? Porque tem muito hidratante que a gente compra que não tem cheiro de nada. Tá, gente, quando eu passei isso daqui na minha pele, quase eu caio no chão, assim, pá! Eu disse, eu não acredito. A Eudora concentrou o cheiro do perfume. Todo no hidratante. Gente, o hidratante é melhor que o perfume. Eu passei na minha pele e já sentia o cheiro do perfume. Muito gostoso. Muito gostoso. Vou comprar outra bisnaga dessa. Porque o cheiro é gostoso, mas ele não tem boa fixação. Na minha pele, não, tá? Ele é muito suave. Muito suave. Quase parando. Só que o hidratante não. O hidratante... <laughs> Mas, né, a, a, o grupo Boticário tem disso. Os hidratantes conseguem ser melhor, né? Do que os perfumes em, algumas, em alguns casos. E a Eudora faz parte do grupo boticário, né, meu povo? Enfim, o hidratante vale mais do que o perfume. E é mais barato, meu povo. Tem um cheiro muito bom. E o que eu faço? Passo esse bonitinho e dou as borrifadas desse. Não é que potencializa? Então eu não vivo mais. Se eu vou usar esse perfume, eu tenho que usar esse hidratante, porque o hidratante do Lira é o que está salvando essa aguinha de chuchu na minha pele. Então gente, eu aqui não uso somente o perfume. O hidratante veio para salvar. É uma combinação perfeita. Usou o hidratante? Pode borrifar o Lira em cima que você vai ver a potência. Principalmente quem comprou achou fraquinho, que nem eu, ficou decepcionado. Compre o hidratante, que você não vai se arrepender. Muito bom. Bom, paguei R$16,00, né? Então, valeu bem a pena. E potencializa, dá um cheiro a mais, fixa por mais tempo na pele, exala melhor. Então, quem veio salvar, na minha opinião, um dos piorzinhos, né? De 2020, foi o hidratante do Lira. Vê se pode o um negócio desse, né, meu povo? Se eu soubesse, mas a gente não sabe, né? De primeiro compra o perfume. Às vezes nem compra o hidratante e topa com essa maravilha, maravilhoso. Bom, então é isso, vim compartilhar com você que de repente tem o Lira, achou a guinha de chuchu, não tem o hidratante ou não tinha como eu e comprei, vale a pena, viu? A combinação vale muito a pena. Então é isso. Eu espero que você, aí, do doutorado, tenha curtido esse, esse vídeo. Não é bem uma resenha, é um vídeo, né, para alertar quem comprou o perfume e não se deu bem na pele. E eu tô dando a dica do hidratante que aí sim vale a pena, tá? Então é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.